Alphas liberados. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Esmagarei todos aos meus pés. Eliminado. Um aliado foi eliminado. Aliado foi eliminado. Thank you.
Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Esmague seus ossos. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Todos aos meus pés. Killing spree inimiga. Um inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. A guerra
eliminado. Jamais. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. As sombras. Enfurecido. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Eliminado.
Gorgon. Esmagarei todos aos meus pés. O inimigo foi eliminado. E destruiu uma torre. Enfurecido. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Este. Implacável. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Killing spree. Seu túmulo o chama. Neutralizado. Sua equipe destruiu um inibidor. Um aliado foi eliminado. Estou além da morte. Neutralizado. Neutralizado.
sua equipe destruiu um inimigo. Sua equipe destruiu um inimigo.